que é próprio de cada coisa é, por natureza, o que há de melhor e de aprazível para ela. E assim, para o homem, a vida conforme a razão é a melhor e mais aprazível, já que a razão, mais do que qualquer outra coisa, é o homem. Donde se conclui que essa vida é também a mais feliz. A felicidade é aquilo que todos nós aspiramos naturalmente. Não existe ninguém que queira fazer uma escolha entre ser feliz e ser triste na vida. Mas é importante saber o que torna infeliz a vida. Por isso, procure encontrar a infelicidade para encontrar a felicidade. Mas como? Existe uma enorme variação do modo de ser feliz, não é mesmo? Para alguns, parece ser viver bem os prazeres da vida. Para outros, a conquista profissional e financeira. Para outros ainda, viver com os amigos e família. Mas, provavelmente, será muito difícil se encontrar alguém dizendo, como Aristóteles, que a felicidade está em viver a virtude ou a excelência, que nada mais é do que viver a vida de acordo com aquilo que há de melhor em nós. Para facilitar a vida, isso significa escolher uma forma de vida que irá depois contemplar todas as formas de felicidade que eu citei anteriormente. Parece difícil pensar que é possível ter bens materiais, bens corporais e com os bens espirituais, dificilmente alguém consegue tudo isso de forma abundante. Mas quando Aristóteles diz que a vida feliz é viver de acordo com a virtude, ele está dizendo que é possível ter tudo isso sim. Olá, eu sou o Paulo Rafael e nesse episódio de Superleituras, iremos falar de 4 lições sobre o segredo de Aristóteles para uma vida feliz. Trata-se de um verdadeiro superpoder da filosofia como estilo de vida, um modo de viver que é o mais próximo do divino. Quer saber mais? Fique até a última lição, que eu te contarei mais como é possível isso. Mas, só para quem deseja ir além desse vídeo aqui, que é só o começo. 1. Se, portanto, a razão é divina em comparação com o homem, a vida conforme a razão é divina em comparação com a vida humana. Mas, na medida em que for possível, procuremos tornar-nos imortais e envidar todos os esforços para viver de acordo com o que há de melhor em nós. É muito comum encontrar pessoas que dizem que a vida precisa ser vivida de forma espontânea, que é preciso deixar fluir, que não devemos ficar calculando as nossas ações porque seríamos como robôs. Mas não seria o contrário? A espontaneidade não é viver como robôs? Tudo isso não pode ser colocado de forma antagônica com a vida refletida, em que a razão é a parte mais importante e nobre e que deve, digamos assim, ditar os rumos de todas as outras partes do nosso ser. Dizer isso não é ficar dividindo o ser humano em partes sem conexão entre elas. Somos corpo, psique, espírito ou razão. O corpo é tudo aquilo que vemos e que precisamos cuidar. A psique é o nosso mundo dos sentimentos e emoções. E a razão é a parte que dá a compreensão de tudo. Sem a razão, todo o resto não tem significado. Logo, a razão para Aristóteles era uma parte considerada divina e, portanto, aquela que deve conduzir todo o restante. Pensa agora quantos desastres foram causados na nossa vida porque vivemos conduzidos pelos prazeres corporais desordenados ou por sentimentos e emoções não elaborados. Viver conforme a nossa essência é viver conforme a nossa parte superior. O espírito é o próprio homem, já que a sua parte dominante e a melhor dentre as que o compõem. A escolha filosófica conduz o eu individual a ultrapassar-se em um eu superior, elevar-se a um ponto de vista transcendente. É claro que essa elevação é algo que não atingimos completamente, mas que devemos prosseguir na busca e na conquista sempre renovada. 2. Seu modo de vida é comparável àquilo que, para nós, é o modo de vida melhor, visto que não podemos viver senão por pouco tempo, pois ele permanece sempre nesse estado, quando isso, para nós, é impossível. Se Deus, portanto, está perpetuamente em um estado de alegria comparável àquela que nós algumas vezes conseguimos chegar, isto é, admirável. E se ela está em um estado de maior alegria ainda, isto é mais maravilhoso. Para Aristóteles, o cume da vida humana é a vida do espírito,
ou vida da razão, que é a contemplação do intelecto divino. Isso é acessível ao ser humano raras vezes, o que significa que, nos outros momentos que não estamos nessa contemplação, buscamos a felicidade em outros elementos. Como falei no início, não devemos contrapor um estilo de vida racional a um estilo de vida prático. Não é isso. Devemos viver a nossa vida de maneira mais humana possível. Isso significa viver em cada dimensão, corporal, psíquica, espiritual, nas relações, com intensidade e racionalmente, não invertendo ou desordenando a vida. 3. A vida prática não é necessariamente voltada para o outro, como pensam alguns, e não são somente os pensamentos que visam resultados produzidos pelo agir que são práticos, pois são práticas, bem mais ainda, as atividades do espírito e as reflexões que têm seu fim em si mesmas e se desenvolvem em vista de si mesmas. Buscar algo por si e não porque ele traz um benefício ou uma utilidade, é isso que Aristóteles está dizendo sobre viver uma vida de reflexão. Coisa rara a cada dia que se passa é alguém fazer algo gratuito ou sem esperar um tipo de benefício econômico ou social. Não é que é errado buscar isso, mas o problema é quando só realizamos ações que visam diretamente um tipo de recompensa, sem nenhuma gratuidade, ou mesmo sem um tipo de retorno material. Por exemplo, quero conhecer alguma coisa só por conhecer, não para ter mais alguma coisa no currículo. Do mesmo modo, as pessoas buscam ser boas para serem reconhecidas ou agir de tal forma, não porque é melhor, mas porque assim não haverá consequências ruins. Portanto, não se escolhe o certo pelo certo, mas se escolhe o certo porque ele é mais proveitoso, dá menos dor de cabeça ou porque posso ser preso se fizer o contrário. É uma ética do desinteresse e da objetividade, aquela que Aristóteles propõe. Antes da última lição, quero aqui te convidar a fazer essa experiência de ser a sua melhor versão através dos ensinamentos da filosofia. Aprender, numa rotina simples e didática, como colocar a filosofia como estilo de vida. Se quer dar um passo mais sério e compromissado consigo, é só ir no primeiro link da descrição ou dos comentários. Vamos à última lição. 4. O desejável supremo e o inteligível supremo se confundem. O prazer sempre deve estar presente naquilo que fazemos. Mas existem diversos tipos de prazer. O prazer principal para Aristóteles é aquele que provém do intelecto, através da contemplação, até chegar mais perto da sabedoria. Esse prazer, muitas pessoas não sabem nem que existe, mas é o grande motor da vida humana. Quer se elevar do mais alto para o mais divino? Clique aqui, agora mesmo, e coloque a filosofia como estilo de vida, tornando-se a sua melhor versão. Se inscreva no canal e não se esqueça de curtir e compartilhar os nossos vídeos. Nos siga no Instagram para mais conteúdos. Um grande abraço e até breve.